Bom dia, minha amada, bom dia, meu amado. Digamos juntos, bom dia, meu Jesus. Senhor, consagramos o nosso dia a Ti. Essa quinta-feira, 14 de novembro, ah, Senhor, opera a Tua obra, a Tua graça. Nós já Te agradecemos, Senhor, pelo milagre, o milagre de hoje. Filha amada, filho amado, o Senhor pede para eu te entregar hoje. Por que tanta gente perdida no mundo? Por quê? Vamos ouvir o próprio Deus nos falar. Amém? E vem rezar com a gente no nosso Novembro das Graças. É esse mês poderosíssimo. Meio-dia ao vivo, de segunda a sexta, no nosso grupo de oração Exército de Deus. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sino, é ao vivo aqui. E vem fazer parte dessa família cheia do amor de Deus. E nós clamamos que o Espírito Santo de Deus nos renove e nos ilumine. Iniciamos assim a nossa oração da manhã de hoje. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amado das nossas almas, esteja sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu aqui. Eu estou com você, clamando pela sua causa. Deixe aqui a sua intenção. E agora, nós vamos ouvir a palavra de Deus, que hoje está no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas, capítulo 17, dos versículos de 20 a 25. Escute com seu coração. Os fariseus perguntaram a Jesus: quando chegará o reino de Deus? Ele respondeu: o reino de Deus não vem com aparência exterior. Nem se poderá dizer: está aqui ou está ali, pois o reino de Deus está no meio de vós. E ele disse aos discípulos: dias virão em que desejareis ver um só dos dias do Filho do Homem, mas não o vereis. Quando disserem: está aqui ou está ali, não deveis ir nem seguir. Assim como o relâmpago brilha de repente de um lado ao outro do céu, assim também será o Filho do Homem no seu dia. Antes, porém, ele deverá sofrer muito e ser rejeitado por esta geração. Eis a palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra diz tudo. Jesus, o Verbo, ele diz tudo. Os fariseus perguntaram a Jesus sobre o reino de Deus. Quando vai ser? Como vai ser? E o reino de Deus, bem ali, na frente deles. Ó, bem aqui. Mas eles não acreditaram. É o próprio Jesus, a palavra de Deus aberta, que muda as nossas vidas. Está aqui o reino de Deus. Mas eles não acreditaram. Eles não acreditaram, assim como muitos hoje ainda não acreditam. Muitos não creem em Jesus. Muitos não conhecem Jesus. Muitos não rezam, muitos não oram. Muitos não confiam nele. Muitos colocam a sua confiança nos bens, no dinheiro, no poder. Tudo errado. Tudo isso aí se acaba. O mundo e as pessoas andam perdidas porque se apegam ao que passa. É como estar se afogando e querer se agarrar na própria água. Sente isso. É forte. A base é Jesus. O centro é Jesus. O começo, o meio e o fim, o caminho, a verdade e a vida, aquele que vai voltar sem avisar a ninguém, é Jesus. E me toca profundamente quando no final hoje o Senhor diz: antes, porém,
ele deverá sofrer muito e ser rejeitado por essa geração. Dói muito em mim. Deve doer em você também, quando a gente fala do amor de Jesus a alguém e esse alguém rejeita. Mas está aqui a resposta: se Jesus não for rejeitado, ele não virá. Tantas coisas precisam acontecer, como a gente está vendo, para Jesus voltar. E a gente seguir clamando e lutando pela santidade na presença de Jesus e amando aqueles que ainda não creem. Por eles nós também estamos aqui. Senhor, Tu escuta o nosso clamor. Ajuda a cada um de nós a enxergar a Tua verdade em meio ao caos e às distrações desse mundo. O inimigo é ardiloso, coloca distração para a gente se perder daquilo que é o foco, a Tua presença, Senhor. Que nada e nem ninguém nos tire da Tua presença, Senhor, nem eu mesma, que eu seja capaz. Eu Te entrego meu livre-arbítrio. Que ninguém me tire da Tua presença. É a Tua presença, Senhor. É nela que eu encontro o Teu reino, Deus, na minha vida. Eu Te peço, Senhor, isso por mim e por todos que estão vivendo essa oração. Em Teu nome e em Teu sangue, Jesus, que ela chegue até os confins da terra para alertar enquanto é tempo. Amém. Mil vezes amém, declara esse amém tomando posse. E avante, guerreira, guerreiro. Vamos blindar, proteger a nós, nossas famílias, com essa oração poderosíssima de São Patrício. Reza comigo. Hoje me levanto com poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador e da criatura. Hoje me levanto com a força do nascimento de Cristo, com a graça do seu batismo, com a força de sua crucificação e morte, com a força de sua ressurreição e ascensão, com a força de seu retorno no dia do juízo. Cristo, que me protege hoje contra o veneno, contra o fogo, contra morrer afogado, contra ser ferido, para que assim venha a mim abundante consolo. Cristo comigo, Cristo à minha frente, Cristo atrás de mim, Cristo em mim, Cristo abaixo de mim, Cristo sobre mim, Cristo à minha direita, Cristo à minha esquerda, Cristo quando me deito, Cristo quando me sento, Cristo quando me levanto, Cristo no coração de todo homem que pensa em mim, Cristo na boca de quem fale de mim, Cristo em todo olho que me vê, Cristo em todo ouvido que me ouve. Me levanto com poderosa força e invoco a Santíssima Trindade com trinitária fé, professando a unidade do Criador e da criatura. Amém. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. O Senhor Jesus Cristo esteja conosco para nos proteger, à nossa frente para nos conduzir, acima de nós para nos iluminar, atrás de nós para nos guardar, ao nosso lado para nos acompanhar. Estivemos e estaremos sempre reunidos na graça do Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora fala comigo, com todo o teu coração. Bom dia, meu Jesus! Deixe o seu like, compartilhe, leve a palavra de Deus a todos. Se inscreve aqui no canal para a gente orar juntos todos os dias, aqui na oração da manhã. Bom dia, meu Jesus! Comenta aí embaixo o que ficou mais forte, o que Deus falou ao teu coração. A gente se vê no nosso grupo de oração Exército de Deus, meio-dia ao vivo de segunda a sexta, aqui. A paz, minha amada e meu amado.